7 eletrônicos para presentear o seu pai no Dia dos Pais. Se o seu pai ainda utiliza um celular comprado em 2005, tá na hora de ele ter um smartphone para conseguir utilizar apps e navegar na internet. Ótimas sugestões para os pais iniciantes são aparelhos intermediários, como o Moto G, Asus Zenfone 5 ou o Redmi 2 da Xiaomi. Mas vale ficar ligado na duração da bateria. Para quem sempre usou celulares simples, os smartphones podem ter pouca autonomia. Por isso, outra sugestão bem legal está nos carregadores portáteis, como os powerbanks da Sony e de várias outras fabricantes. Para os pais mais ligados em entretenimento, é impossível não falar sobre as centrais de mídia portáteis que existem no mercado. Google Chromecast e Apple TV são dois dos principais modelos disponíveis no Brasil atualmente. Ainda sobre multimídia, uma ótima sugestão de presente está nas caixas de som Bluetooth. Uma das melhores opções da atualidade é a JBL Charge 2, que além de oferecer alta qualidade de áudio, ainda pode carregar a bateria do seu smartphone. Já para os executivos, não há nada melhor do que os computadores e tablets híbridos, que podem ser usados como PCs ou tablets. O HP Spectre X360 e o Surface Pro 3 da Microsoft são alguns dos destaques e devem ficar ainda melhores com a atualização para o Windows 10. Também há opções para os pais mais ligados em atividades físicas. Se o seu pai gosta de correr e estar sempre em movimento, a Sony Smart Band e a Fitbit Flex podem ser ótimas pedidas. Os dois modelos criam relatórios completos de atividades físicas e acompanhamento de saúde. Por fim, outro presente bem legal está nos ares. Estamos falando dos drones, como o Parrot AR Drone ou o Hubsan X4H107C, que permitem muita diversão e novas possibilidades para gravação de vídeos para a família. E aí, já escolheu o que comprar? Para mais dicas rápidas como essas, continue ligado no nosso canal e até a próxima!